Fala galera, beleza? J Campos falando aqui do CEFER, piscina da USP Ribeirão Preto. E eu tô aqui para testar um óculos que ele é famoso por ser um custo-benefício muito top para aquelas pessoas que buscam competição. Eu tô falando desse óculos aqui da marca Líder. O nome dele é Speed Pro. E aparentemente é um óculos bem bonito. Ele parece muito com o Cobra, tem alguns desenhos aí parecido com aquele Cobra da Arena. E o preço dele é muito chamativo. Mas será que ele é tão bom quanto? Ou será que ele vale a pena? Enfim, é o que nós vamos ver. Nós vamos testar aqui de algumas formas diferentes. Eu vou dar uma nadada com ele e ver o aspecto do conforto, ver se ele encaixa legal no meu rosto. Eu sei que é individual, mas particularmente eu achei ele bem bonito. E também, já que ele é um óculos de competição, eu vou fazer uma saída do bloco para ver se ele sai ou não, se ele fica seguro no meu rosto. Então bora lá, vamos ver esse vídeo que tá bem bacana. Vamos lá, o óculos ele chega desse jeitinho aqui para vocês. Esse é o Líder Speed Pro, então a gente vai abrir ele e eu vou mostrar o que você deve fazer e quais os cuidados você deve tomar antes de testar ele na água. Então ele vai chegar dessa maneira aqui, aqui está o óculos propriamente dito, ele vai vir com uma proteçãozinha aqui no, na lente. Aqui ele vai vir com algumas narigueiras, né? Que é o que a gente fala. Eles têm dois tamanhos, eu já deixei a minha separada aqui, eu já sei que a minha é a menorzinha que tem que ter aqui dentro do nariz. E aí vai depender de cada rosto, isso daqui é para você personalizar o seu óculos. E isso daqui é muito fácil, tá? Só que cada óculos tem uma maneira de você fazer essa troca, né? Alguns são de amarrar, alguns são de puxar. Esse daqui especificamente você tem que fazer uma pressãozinha aqui para cima, ó, dos dois lados. Tirei aqui a narigueira, essa daqui eu vou guardar. Vai que futuramente eu precise, vai que meu nariz cresça. E eu vou colocar essa daqui menorzinha, tá? Já vou deixar esse óculos o mais personalizado possível para eu utilizar ele na água. Então coloquei um lado, coloquei o outro. Beleza, ele está 50% pronto. Porque o que a gente precisa fazer? Agora aqui na parte de trás, agora é a pressão, né? O tanto que a gente quer que ele fique preso no nosso olho. Então aqui a gente tira um lado, tira um outro. Beleza, assim eu vou pressionar ele mais, vou querer mais pressão, assim um pouquinho menos. E aí vai depender do quanto que eu for querer ou quanto que eu preciso. O ideal é que não fique nem muito apertado, também não fique frouxo, né? Ele precisa ter uma pressãozinha básica, mas ele não pode ficar tão apertado no seu rosto. E agora sim, ele já está pronto para eu utilizar. É importante que você já vá com ele na piscina, com ele pronto, para você não ficar na beira da piscina ali tendo que ajustar ele. E com o risco de perder aí todos os equipamentos que vem na caixinha. Beleza? Vamos lá! Quando eu coloco um óculos pela primeira vez, eu já consigo dizer se ele vai ser bom ou não para minha utilização. E quando ele é bom, eu já fico seguro em saltar logo de cara, porque eu sei que ele não vai sair nem vai entrar água. Depois de algumas braçadas, também foi possível perceber que ele estava bem seguro no meu rosto. Eu poderia fazer tranquilamente uma virada e um pouquinho mais fundo, que eu ia continuar confortável com ele. Porém, no meu caso, especificamente para o meu rosto, se tivesse um ajuste de nariz um pouquinho menor, eu acho que ficaria melhor ainda para mim. A lente dele, sem dúvidas, é um aspecto muito positivo, tem proteção UV e realmente nessas condições de piscinas abertas aí, até uma piscina fechada com boa iluminação, você vai ficar enxergando bem e com uma vista bem tranquila. Agora esse aqui realmente é o teste final, é fazer uma saída do bloco. Porque se ele aguentar a saída do bloco, se ele não sair nem entrar água, sem dúvidas, o óculos vai aguentar qualquer condição que você submeter ele. E o resultado foi positivo, ele ficou tranquilamente no meu rosto, não entrou água, uma gota sequer, e ele passou no teste aqui do canal.